mais uma dica da Ortodontic Santos para vocês. E hoje, falando de um assunto muito importante, como sempre, como que vai o seu fio dental? Está abandonado? Está lá no espelho, você nem mexe, você passa todos os dias, você está escovando seus dentes em todas as refeições, como que está a situação aí? Porque hoje vamos falar sobre problemas periodontais, que são originados em função do seu esquecimento de utilizar o fio dental e outras coisas também, né? O fio dental, ele tem uma importância muito grande e você vai brigar comigo, porque às vezes não é todos os dias que eu uso. Mas o ideal é a gente usar todos os dias, né, doutora Andréia? Todos os dias, no mínimo uma vez por dia. Tem que ser usado o fio dental. Ele é um complemento da escovação. Tem que ser complemento da escovação e depois o uso do fio dental. Aí, em função disso, as pessoas não usam o fio dental, vão criando aquelas placas e aí vai gerando vários problemas depois disso, né? Que é o tártaro. Isso. A placa bacteriana, ela é um acúmulo de bactérias, restos celulares, saliva, restos de alimentação que adere sobre a superfície do dente. Isso aí, se não removido diariamente com a escova e o uso do fio dental, vai endurecer e vai formar o tártaro, que aí já não é... a gente não consegue remover já com a escovação. Então, necessita de um apoio profissional, um dentista, para vir fazer uma raspagem, uma limpeza um pouco mais profunda. É sempre bom ter as dicas da doutora Andréia aqui no nosso programa. Obrigado mais uma vez, você agrega muito para a gente. E, ó, conheça Ortodontic Santos aqui na Bernardino de Campos, canal 2. Obrigado. Nada, obrigada a vocês.